Olá, meus irmãos, tudo bem? Eu me chamo Carlos, eu trabalho com as persianas Nexus Decor. Persianas Nexus Decor é uma empresa especializada em conserto, reforma, higienização de cortinas e persianas Luxaflex Hunter Douglas, né? Então, você que tem sua cortina, sua persiana Luxaflex Hunter Douglas, que está precisando fazer uma higienização, um conserto ou uma reforma, ligue para Persianas Nexus Decor. Telefone 21 99 756 7566. 21 97656 7566. Estamos situados no centro do Rio de Janeiro, Niterói, no bairro do Ingá, São Gonçalo, ali perto da Praça dos Ex-Combatentes, em Itaboraí, mais precisamente no bairro de Aldeia da Prata. Então você que tem sua cortina, tem sua persiana, Luxaflex, Hunter Douglas, ou de outra marca também, né? E está precisando higienizar, consertar, reformar, ou está precisando comprar uma cortina nova, ligue Persianas Nexus Decor. Telefone 21 97656 7566. Obrigado, fiquem com Deus.